Opa, tudo bom? Alô? É Gilda, é? Oi? É Gilda que tá falando? É. Tudo bom? Quem é? Dona Gilda, é o seguinte, a gente fala aqui de Brasília, do Ministério das Pesquisas. É porque a gente tá ligando, pedindo às pessoas uma contribuição. Humildemente, a gente tá pedindo que as pessoas possam colaborar uma campanha em prol dos políticos que estão sendo injustiçados. Porque esses políticos que estão sendo caçados, eles estão passando por depressão. Eles estão muito tristes. E eles estão precisando do apoio da gente para poder viajar, para poder desopilar a mente, comprar presente, um carro novo, um barco, poder descansar um pouco dessa correria da vida, porque os políticos, a senhora sabe, que trabalham muito. Aí, dona Gilda, a gente tá ligando pra senhora e ligando pra outras pessoas pra receber essa doação. Eu vou até ativar aqui o sistema do computador eletrônico. Peraí só um pouquinho. Hoje tá mesmo. Pronto, é um problema no platinado, mas pegou. Pronto, dona Gilda, é o seguinte, o sistema de doação, um sistema muito moderno, funciona da seguinte maneira. A senhora vai apertar no botão 1 do seu telefone e vai doar 10 reais. Ou então a senhora aperta no botão 2 e doa 20 reais. Ou no botão 3, 30 reais. Se apertar no botão 5, a senhora doa 50 reais. Agora, se a senhora desligar, aí a senhora doa 100 reais. Como é? Oi? Como é? Eu não entendi. Se a senhora apertar 1, a senhora doa 10 reais. Apertar 1 em quê? No pitoco aí do telefone. Sim. Aí se a senhora apertar no botão 2, doa 20 reais. E se desligar, a senhora doa 100. Aí esses 100 reais vão vir na conta telefônica da senhora. Mas eu não posso doar agora. Por quê, dona Gilda? A gente quer tocar o seu sentimento do fundo do seu coração. Sim. Que a senhora veja que os deputados estão passando por uma humilhação muito grande. Que eles enganou, né? E fez fraude e tudo. Mas não é por conta disso que eles estão muito depressivos. Eles estão muito tristes. E eles estão precisando do seu dinheiro para doação, para ajudar eles a ter uma vida melhor. Mas eu não posso, viu? Mas, dona Gilda, a senhora devia ver que os deputados, eles estão sendo injustiçados, né? Sei, mas eu não tenho culpa também disso e eu não posso doar nada agora. Mas a senhora mandaria quanto para qual deputado? Eu não mandaria nada para nenhum, porque eu não estou podendo, viu? Mas só para um deputado só. Não, mas eu não vou mandar não, viu? Mas, dona Gilda, a senhora tem coração, né? Eu sei que eu tenho, mas aqui também tem muita gente necessitada e a gente não pode ajudar. Mas a gente aí, Gilda, a gente não pode ligar. A gente tá falando de deputada, de gente importante. Ah, mas eu não tenho nada a ver com deputado não, meu amigo. Mas eles precisam viajar pra se distrair. Eu sei que eles precisam viajar, eles façam o que eles quiserem e acharam o que devem fazer. Agora eu é que não vou dar dinheiro pra deputado viajar. Mas, dona Gilda, eles estão tristes, eles estão em depressão. Eu tenho nada a ver com isso, eu não vou dar nada. Por favor, não coloque nada na minha conta de telefone que eu não pago. Então a senhora não pode desligar, porque se desligar o telefone, automaticamente a senhora está doando 100 reais. Não desliga, eu desligo, porque o telefone é meu, eu já vou até mandar cortar. Não, mas... Como é que eu vou dar dinheiro para deputado passear? Mas mulher... A senhora é muito sem coração, mas não desligue não, porque senão automaticamente vem 100 reais na sua conta de telefone. Não, mas eu não pago. Tem nenhum problema, se vier eu não pago. Mas, Gilda, a senhora já imaginou a situação de um deputado numa hora dessa, muitos deles numa hora dessa, no gabinete, sozinho, só com um ar-condicionado ligado, só com um celular em depressão. Aqui também tem tanta gente pobre que tem depressão, que não tem o que comer e a gente não pode ajudar. Imagina um deputado, porque tá em depressão por coisas certas ou erradas, eu não sei. E se é obrigado a gente pagar? É, mas se coloque no lugar dele. Você também pode se apresentar um dia triste, com depressão, né? Sei, eu sei que se eu encontrar...
morasse em depressão e nessas coisas assim, alguma pessoa que mora aqui perto de mim iria me ajudar. É, exatamente. É por isso que você também tem que ajudar ele. Mas o senhor procura outras pessoas que tenham condição e que tenham tudo. Não mande, por favor, que eu não pago. Mas, dona Gilda, você entende, ó. Eu sei, eu tô entendendo, mas eu não pago. Não mande que eu não pago. Mas, Gilda, escuta o seu coração. Aperta o botão 1, dois reais. Aperto nada, eu não aperto nem o 0, já mais o 1. Não aperta o 0 não, que o 0 é pra doar 1000. Pois é. Nem o 0 eu aperto, imagino o 1. Mas o 1 é só 10 reais pra você doar. Eu não vou doar, meu amigo. Eu estou aí, eu tenho muito o que fazer. Eu não vou doar. Entenda bem, se vier, eu não pago. E 5 reais? Cê não pago. Dá pra senhora doar 5 reais? Ah, nem 1 real? Mas, Gilda, os deputados são gente igual a gente. Eu sei que eles são gente igual a gente, mas eu não posso e não vou. Pronto. Olha quem deles que tá com carro 2004, não pode nem comprar um carro do ano. Se eu não tenho nenhum carrinho de mão e tô passando, agora eu sou obrigada a dar dinheiro pra deputado que tá em depressão e comprar carro novo e passear e comprar apartamento e tudo. É muito engraçado. Não, mas não é pra comprar apartamento não, é só pra viajar pra fora. Pronto, pois a gente viaja quando a gente pode. Mas... quando a gente não pode, a gente não fica tuzigando os outros, não. Mas eles tão estressados, viu? Não coloque dinheiro na minha conta de telefone que eu não pago, eu tô lhe dizendo. Ô, a senhora tá mostrando que não tem coração. Eu tenho coração e é grande demais. Ah, Gilda, agora você não quer ajudar o deputado que você mesmo botou lá e o bichinho agora lá em Brasília, longe de tudo. Eu ajudei, tá lá. E por que ele não conservou o direito dele de estar lá? Ah, falar é fácil. Porque ele não conservou o direito. Talvez a gente tenha ajudado, esteja prejudicada por isso também. Mas ajude ele, seja uma pessoa boa. Eu não vou ajudar, não. Não vou. Desligue, por favor, que eu não vou ajudar. Mas você vai mandar um deputado só com 12 paletós? Eu não tenho conversa com imaginação, não. Eu não tenho muito o que fazer. Mas já imagina. Não ajuda a pessoa todo dia sair de casa, ir pro aeroporto, pegar um avião pra ir pra Brasília, trabalhar, botar um paletó, uma gravata, trabalhar por vocês, pelo povo, e você não tem consideração. A gente fica aqui também morrendo e dando voto e elegendo e fazendo tudo, e por que eles não conservaram o direito deles? Não, pois faz o seguinte, vamos fazer um acordo. Comigo não tem acordo. Nem eu, nem você. Você vai doar 12,50, pronto. Não, eu não dou 1 centavo. Ah, tá difícil, mas... o nome da senhora não é Gilda Correia, né? É. Pronto, eu lhe conheço, é a senhora mesmo. Não pague, não me responsabilize por isso. Não coloque, porque eu não gosto de meu nome assim com confusão, não. Pronto, Gilda, pô, então é coisa pessoal. Tira uma dúvida minha. Hã? Em relação à senhora, eu tenho uma dúvida. A senhora pode me tirar essa dúvida? Sim. Gilda, me diga uma coisa. Você é que o povo chama de carijó, é? Hã? Tu não é que o povo chama de frondinha carijó, né? Carijó bem pequenininha, né? Moção, moção, moção. Alô? Carijó, sou eu. Vá pro inferno, eu não lhe disse que você fosse pro inferno, seu caba sem vergonha. Você vem com aquela piada, você tá pensando que eu sou quem? É, calma. Calma não, não tem calma de jeito nenhum. Não ligue mais, por favor. Obrigado pela sua doação. Eu tô saindo pra chamar a polícia porque tem adaptador aqui e sua ligação ficou registrada, tá bom? Obrigado pela sua doação. Obrigado não, obrigado desaforado, sem vergonha. Procura o que fazer, vagabundo. Você doou 100 reais. Eu dou até 1000, já mais 100, seu vagabundo. Para, João. Moção. De onde você é? Deixa eu falar aí com dona Gilda Correia, por favor. Sai da extensão, chama a Gilda, quero falar com ela bem ligeirinho. Alô? Ô, Gilda, eu queria agradecer. Olha, a sua ligação está ficando registrada aqui, eu vou dar passo na polícia agora. Eu só queria agradecer. Dá passo na polícia agora, seu cabra bruto e mal educado, ignorante, irresponsável. Procura o que fazer, vagabundo. Carijó?